Pastor,
Não, não, não.
Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presentes, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 2 de junho de 2014. Passaremos para a leitura do trecho bíblico com o vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Não fui eu que ordenei a você, seja forte e corajoso. Não se apavore nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. Palavra do Senhor. Pela ausência da secretária, vereadora Laís Teixeira, convoco o segundo secretário, doutor Luiz, para que faça os trabalhos de secretaria da mesa. Passaremos a leitura da ata 018-2014, da sessão ordinária de dia 26 de maio de 2014.
26 de maio de 2014, reunião da sessão ordinária. Ata número 018/2014. Aos 26 dias do mês de maio do ano de 2014, às 19 horas, com a presença do senhor presidente vereador Géder Silva do PTB, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores André Soares do PP, D'Ângelo Mota do PDT, Jolene Nazarete do PP, Grace Lopes do PMDB, Júlio Pereira do DEM, Dr. Luiz do PP e Tony Araújo do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio da sede da Câmara Municipal Calçadão Chico Pedro. O presidente, ao constatar a ausência da vereadora Laís Teixeira do PP, primeira secretária, convocou o vereador Dr. Luiz do PP, segundo secretário, para fazer a leitura do expediente. Após, o senhor presidente solicitou ao vereador André Soares do PP para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria do expediente, o senhor presidente solicitou ao segundo secretário, vereador Dr. Luiz do PP, para que realizasse a leitura da ata número 17/2014 da sessão ordinária do dia 19 de maio de 2014, após colocou em discussão e posterior votação, sendo aprovada por unanimidade. Após, passou a leitura das correspondências. Ofício número 007/2014, evento Mostardas Mais Solidária. Ofício número 174/2014, do gabinete do prefeito, informando que o vice-prefeito, senhor José Manuel da Costa Araújo, fica no exercício de prefeito municipal. Ofício número 074/2014, da Secretaria Municipal de Saúde. Ofício número 041/2014, do secretário municipal de coordenação e planejamento. Ofício número 166/2014, do gabinete do prefeito, encaminhando respostas aos pedidos de informação número 080/082/084/2013 e número 017/022/2014. Ofício número 169/2014, do gabinete do prefeito, encaminhando resposta do pedido de informação número 026/2014. Ofício número 073/2014 da CE, decreto número 7041 da Prefeitura Municipal de Mostardas, decreto número 05 da Câmara Municipal de Mostardas. O senhor presidente informou aos nobres vereadores que as correspondências estão à disposição na Secretaria desta Casa Legislativa. Na oportunidade, solicitou o secretário vereador Dr. Luiz do PP para fazer a leitura das proposições. Expediente número 027/2014, pedido de informação de autoria dos vereadores Géder Silva do PTB, Jolene Nazarete do PP, Dr. Luiz do PP, Laís Teixeira do PP e André Soares do PP. Expediente número 028/2014, pedido de informação de autoria dos vereadores Géder Silva do PTB, Jolene Nazarete do PP, Dr. Luiz do PP, Laís Teixeira do PP e André Soares do PP. Expediente número 023/2014, requerimento de autoria do vereador Júnior Pereira do DEM. Expediente número 024/2014, obrigado. Requerimento de autoria do vereador Júnior Pereira do DEM. Expediente número 011/2014, indicação de autoria do vereador Júnior Pereira do DEM. No espaço destinado aos líderes, usaram a palavra os vereadores D'Ângelo Mota do PDT, Júnior Pereira do DEM e André Soares do PP, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 1. Após, passou o espaço destinado ao grande expediente. Usaram a palavra os vereadores Tony Araújo, do PDB, Júlio Nazarete, do PP, e Júlio Pereira, do DEM, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 2. Após, passou ao espaço destinado à discussão da pauta. Usou a palavra o vereador Júlio Pereira, do DEM, onde pediu o regime de urgência do expediente número 011/2014, indicação de autoria do vereador Júlio Pereira, do DEM, cujo pronunciamento encontra-se gravado no anexo 3. O senhor presidente colocou em discussão e posterior votação o pedido de urgência do vereador Júlio Pereira do DEM, sendo aprovado por unanimidade o pedido de urgência. O senhor presidente suspendeu a sessão por 5 minutos para as comissões pertinentes emitirem os pareceres. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia em regime de urgência. Expediente número 011/2014, indicação de autoria do vereador Júlio Pereira do DEM, aprovado por unanimidade. Expediente número 064/2014, projeto de lei número 055/2014, de autoria do Poder Executivo. Usaram a palavra os vereadores André Soares do PP, Tony Araújo do PMDB e Dr. Luiz do PP, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 3. Aprovado por unanimidade. Expediente número 027/2014, pedido de informação de autoria dos vereadores Géder Silva do PTB, Gilnei Nazarete do PP, Dr. Luiz do PP, Laís Teixeira do PP e André Soares do PP. Expediente número 028/2014, pedido de informação de autoria dos vereadores Géder Silva do PTB, Gilmeira Nazarete do PP, Dr. Luiz do PP, Laís Teixeira do PP e André Soares do PP. Aprovados por unanimidade.
expediente número 23/2014, requerimento de autoria do vereador Júlio Pereira do DEM. Expediente número 024/2014, requerimento de autoria do vereador Júlio Pereira do DEM. Usou a palavra o vereador Júlio Pereira do DEM, cujo pronunciamento encontra ser gravado no anexo 3. Aprovados por unanimidade. Após, passou o espaço destinado às explicações pessoais, usaram a palavra os vereadores Gilmir Nazaré do PP e Júnior Pereira do DEM, cujo pronunciamento encontra-se gravado no anexo 4. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 21 horas, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 2 de junho de 2014, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal Calçadão Chico Pedro. Esta ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata está em discussão. Não havendo que eu discuta, coloque em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando os senhores vereadores o direito de retificá-la por escrito dentro do prazo regimental. Passaremos a leitura das correspondências com o secretário vereador Dr. Luiz do PP. Estado do Rio Grande do Sul, Polícia Civil, Departamento de Polícia do Interior, DAE, Serviço de Apoio Administrativo, ofício número 67/2014, SAA/DPI, Porto Alegre, 13 de maio de 2014. Senhor Presidente, acuso o recebimento do ofício número 025/2014 com a solicitação de que sejam lotados mais policiais civis no município de Mostardas, 23ª RP/Osório, e, por oportuno, informa a Vossa Senhoria que outros órgãos policiais circunscritos a este departamento também sofrem de enorme carência de efetivo, como a Delegacia de Polícia do Sul. Informo ainda que se encontra em andamento um concurso público com 700 vagas de agentes policiais, o que aumenta a possibilidade de atendimento do referido pedido, visto que no momento não possuímos efetivo suficiente para suprir a carência de servidores em Mostardas. Outro sim, saliento que o problema da falta de efetivo policial na referida delegacia de polícia foi anotado como uma das prioridades para atendimento por parte deste DPI, para que tão logo possível sejam lotados mais policiais que vivem nesse município, na 23ª Região Policial, circunscrita a este departamento. Até o senhor Correia do Santos Júnior, delegado de polícia, diretor da DPI. Ministério Público do Rio Grande do Sul, Promotoria de Justiça de Mostardas. Mostardas, 19 de maio de 2014, ofício número 092/2014/PJ. Senhor Presidente, ao cumprimentar cordialmente Vossa Excelência, comunico-lhe da minha assunção no cargo de Promotora de Justiça junto à Promotoria de Justiça de Mostardas, colocando-me desde logo à disposição para tratar de quaisquer assuntos relacionados às atribuições do Ministério Público nesta comarca. Ao ensejo, reitero-lhe preço elevado em consideração. Karine Camargo Teixeira, promotora de justiça. Estado do Rio Grande do Sul, Prefeitura Municipal de Mostardas, portaria número 27377, de 8 de maio de 2014, nomeia membros do Conselho Municipal do Patrimônio Histórico, Artístico e Cultural, com PHAC. Alexandre Galdino, Prefeito Municipal de Mostardas, no uso de suas atribuições legais e em conformidade com o artigo 3º da Lei Municipal número 2014 e 29 de 2005, resolve. Artigo 1º. Nomear as pessoas abaixo relacionadas para compor o Conselho Municipal do Patrimônio Histórico, Artístico e Cultural, com PHAC, do município de Mostardas, ficando referido o conselho assim constituído, até 7 de maio de 2016. Representantes da Prefeitura. A. Secretaria Municipal de Turismo e Cultura, Vladimir de Lemos Fraga. B. Setor de Engenharia, Tânia Maria Soares de Lemos. 2. Representante sem vinculação com a Prefeitura. A. Câmara Municipal de Vereadores, titular, Inara Conceição da Silva, suplente, Lauro Luiz Lemos da Silva. B. Associação Comercial e Industrial de Mostardas, assim, titular, Vitor Hugo da E.S. Matos, suplente, Michele Jacobsen. C. Conselho Regional de Engenharia e Arquitetura, CREA, titular, Rômulo Conte, suplente, José Antônio da Silva Lemos. Artigo 2º. Fica revogada a portaria número 22859, 11 de julho de 2012,
Gabinete do Prefeito Gustavo Mostardas, 8 de maio de 2014, comunique-se. Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. Associação Comunitária Quilombola dos Teixeiras, convite. Convidamos as comunidades quilombolas e entidades parceiras a participar da próxima reunião do Fórum das Quilombolas dos municípios de Capivari do Sul, Palmares do Sul, Mostardas, Tavares e São José do Norte, a realizar-se no dia 5 de junho de 2014, às 9 horas, na sede da Associação Comunitária Quilombola dos Teixeiras em Mostardas. Mostardas, 20 de maio de 2014. Márcio da Costa Carneiro, presidente da Associação Comunitária Quilombola dos Teixeiras. Estado do Rio Grande do Sul, Ministério Público, ofício número 0110/2014. Porto Alegre, 26 de maio de 2014. A Sua Excelência, o senhor Jeter Silva, presidente da Câmara Municipal de Mostardas, Mostardas RS, senhor presidente, cumprimentando-o cordialmente, tendo em vista as inovações da Lei Complementar número 135/2010, e buscando dar plena eficácia a seu comando normativo, especialmente quanto às inelegibilidades previstas no artigo 1º, inciso 1, alínea B, C, G, K e O, da Lei Complementar número 64/90, a Procuradoria Regional Eleitoral do Rio Grande do Sul, com fundamento no artigo 8º, inciso 2 e 8, da Lei Complementar número 75/93, solicita que sejam encaminhados, com a máxima prioridade possível, as seguintes relações de dados referentes a condenações havidas desde o ano de 2006. E membros dessa Casa Legislativa que hajam perdido os respectivos mandatos por infringência do disposto nos incisos 1 e 2 do artigo 55 da Constituição Federal e ou dos dispositivos equivalentes sobre perda de mandato da Constituição do Estado do Rio Grande do Sul, ou da Lei Orgânica Municipal, artigo 1, inciso 1, alínea B, da Lei Complementar número 64/90. E 2, 2, 5. Prefeito ou vice-prefeito que perderam seus cargos eletivos por infringência a dispositivo da Constituição Estadual ou da Lei Orgânica Municipal, artigo 1, inciso 1, alínea C, da Lei Complementar número 64/90. Prefeito ou vice-prefeitos que tenham tido suas contas relativas ao exercício de cargos ou funções públicas rejeitadas por decisão irrecorrível desta Casa Legislativa, artigo 1, inciso 1, alínea G, da Lei Complementar número 64/90. Membros desta Casa Legislativa que tenham renunciado a seu mandato desde o oferecimento da representação ou petição capaz de autorizar a abertura de processo por infringência a dispositivo da Constituição Federal, da Constituição Estadual ou Lei Orgânica Municipal, artigo 1º, inciso 1, alínea K, da Lei Complementar número 64/90. Servidores públicos dessa Casa Legislativa que tenham sido demitidos do serviço público em decorrência de processo administrativo ou judicial, artigo 1, inciso 1, alínea Z, ou alínea O, da Lei Complementar número 64/90. Solicito que, no que for possível, que sejam remetidas cópias das decisões ou decisão dos atos ou ato que ensejar a inelegibilidade e que a listagem seja encaminhada contendo a identificação completa das pessoas na forma da tabela abaixo, contendo as informações básicas do processo de julgamento. Nome completo do eleitor, CPF, título do eleitor, filiação, data de nascimento, cargo ocupado, número do processo ou do ato que gerou a inelegibilidade, data da decisão, ato que gerou a inelegibilidade. Ademais, com o fito de conferir celeridade no cotejo da listagem com os pedidos de registro de candidatura, solicito que a relação seja encaminhada também em meio digital, em mídia adequada, em planilha simples nos formatos Excel ou LibreOffice, para o endereço eletrônico mostardas@mp.rs.gov.br. Sabendo que as informações acima indicadas deverão ser encaminhadas diretamente a esta Promotoria de Justiça até a data máxima de 6 de junho de 2014, sexta-feira. Outrossim, informa que o Ministério Público Federal desenvolveu um sistema eleitoral, que oferece a possibilidade de inserção dos dados diretamente pelo órgão informante, no mesmo prazo acima indicado, mediante upload de arquivo em formato de planilha por meio do portal do SIS Conta Eleitoral no endereço www.sisconta-eleitoral.mpf.mp.br. No referido portal há uma planilha modelo que pode ser baixada para facilitar o preenchimento.
Caso Vossa Excelência opte em preencher diretamente os dados do sistema, pedimos que entre em contato para maiores informações. Na oportunidade, renova os votos de estima e consideração. Atenciosamente, Karine Camargo Teixeira, promotora de justiça eleitoral. No estado do Rio Grande do Sul, Prefeitura Municipal de Mostardas, Unidade Central de Controle Interno, ofício número 75/2014, Mostardas, 27 de maio de 2014. Excelentíssimo senhor vereador Géder Silveira da Silva, presidente da Câmara Municipal, Mostardas RS. Senhor secretário, na oportunidade em que cordialmente o cumprimento, venho pelo presente requerer informação acerca do cumprimento da decisão do processo 000462/02. 00/011.4 do TCRS, onde a Câmara sofreu apontamentos referente à prestação de contas do exercício de 2011, informando principalmente quais os procedimentos tomados para regularizar a situação do apontamento, se ocorreu modificação na lei, se houve a exoneração do assessor jurídico e se está sendo iniciado o procedimento para a realização do concurso público para a contratação do servidor para o cargo permanente de assessor jurídico. Caso tenha-se tomado as iniciativas, requisitamos cópia das mesmas, em prazo máximo de 5 dias, conforme ata número 040.2014 da UCCI. Atenciosamente, Leonardo Jacques Oliveira, filho coordenador da UCCI. Estado do Rio Grande do Sul, Prefeitura Municipal de Mostardas. CEPLAN, ofício número 77/2014, Mostardas, 28 de maio de 2014. Excelentíssimo senhor Géder Silveira, presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Mostardas, RS. Assunto: indicação de representantes. Prezado senhor, em atenção ao ofício CORED/LN número 27./2014, solicitamos indicação de um representante do Poder Legislativo e um representante dos vereadores para compor a diretoria executiva do COMUD, Conselho Municipal de Desenvolvimento, com a finalidade de atualizar a portaria número 22592 de 11 de junho de 2012, no qual nomeia a diretoria executiva do Comund, sendo o que havia subscrevemos-nos atenciosamente, Fábio Pereira de Lemos, secretário municipal de coordenação e planejamento. Ao presidente da Câmara de Vereadores, aos vereadores em exercício, Mostardas, 29 de maio de 2014. Ao cordialmente cumprimentá-los, vimos por meio deste solicitar que seja analisada a possibilidade de doação de materiais de construção para a reconstrução do prédio desta associação. Salientamos que a Associação Subaixada, fundada no ano de 2003, atende com regularidade a comunidade local por meio de eventos beneficentes, lazer, culturais e sociais, inclusive seu espaço físico para a Secretaria Municipal de Educação, para aulas de reforço e reuniões, e a Secretaria Municipal de Assistência Social para a realização de oficina de aerodança e aeróbica e outras atividades. Abaixo apresentamos os itens que necessitamos e pedimos que a escolha algum de uma preferência e desejar sabendo que contaremos com a sua ajuda, agradecemos. 200 telhas número 5, guia eucalipto, tábua eucalipto ou pinos, anexamos a este ofício a cópia de documentos comprobatórios da existência desta associação, desde já agradecemos cordialmente. O Nilda Coimbra Lopes, presidente da Associação Sul Chávez. Prefeitura do Rio Grande do Sul, Prefeitura Municipal de Mostardas, Secretaria Municipal de Saúde, ofício número 093/2014, SMS, Mostardas RS. De Secretaria Municipal de Saúde para a Câmara Municipal de Mostardas, Mostardas, 29 de maio de 2014. Venho através deste convidá-los para prestigiar a divulgação da campanha estadual de prevenção ao câncer de boca que irá acontecer no dia 31 de maio de 2014, sábado, das 9 às 12 horas, na Praça Luiz Chaves Martins, onde ocorrerá palestras, esclarecimentos e discussão de brindes da comunidade. Atenciosamente, Aline Borges, secretária municipal de saúde interina. Estado do Rio Grande do Sul, Prefeitura Municipal de Mostardas, CEPLAN, ofício número 081/2014. Mostardas, 2 de julho de 2014. Excelentíssimo senhor Géder Silveira, presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Mostardas RS. Assunto: solicitação de espaço e servidores. Prezado senhor, vimos pelo presente solicitar espaço para a colocação de uma urna
para a votação da consulta popular 2014, bem como a cedência de servidores que possam acompanhar a votação. A votação será realizada no dia 4 de julho de 2014, com início às 8 horas e término às 21 horas, sendo que a via subscrevemos-nos atenciosamente Fábio Pereira de Lemos, secretário municipal de coordenação e planejamento. Seriam essas correspondências. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo com o vereador, secretário, vereador Dr. Luiz do PP. Câmara Municipal de Mostarda, Estado do Rio Grande do Sul, pedido de providência. Excelentíssimo senhor Gédero Silva, DD, presidente da Câmara de Vereadores de Mostarda, RS. Autor bancada do PP e PTB, encaminhamento ao Poder Executivo, data 28 de maio de 2014, hora 10 horas e 7 minutos, processo 025, recebido. Senhor Presidente, os vereadores que abaixo subscrevem vêm nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Executivo o seguinte pedido de providência. Que seja providenciado um abrigo na parada de ônibus na Vila Joia, justificativa, atendendo o pedido dos moradores que aguardam o transporte escolar naquele local. Postado 27 de maio de 2014, André Soares, vereador do PP, Gérard Silva, vereador do PTB, Laís Teixeira, vereador do PP, doutor Luiz, vereador do PP, Gilene Nazarete, vereador do PP. Câmara Municipal de Mostarda, Estado do Rio Grande do Sul, pedido de providência, autor bancado do PP e PTB, encaminhamento ao Poder Executivo, data 28 de maio de 2014. Hora 15h50, expediente número 026, recebido. Excelentíssimo senhor Gédero Silva, presidente da Câmara de Vereadores de Mostarda, RS, senhor presidente. Os vereadores que abaixo subscrevem vêm nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Executivo o seguinte pedido de providência. Que seja providenciado o patrulhamento e conserto de buracos junto à ponte de acesso à estrada da Casca, beco ao lado da Capela Nossa Senhora Aparecida, até o final. Justificativa. Apresentamos este pedido atendendo a solicitação dos moradores. Mostarda, 29 de maio de 2014, Zé Delfino, vereador do PP, Juninho Zé, vereador do PP, André Soares, vereador do PP, Laís Teixeira, vereador do PP, doutor Luiz, vereador do PP. Câmara Municipal de Mostarda, Estado do Rio Grande do Sul, pedido de providência, autores, vereador Júlio Peredo Dei, encaminhamento à mesa diretora, data 2 de 6 de 2014, hora 11 horas e 13 minutos, processo 027, recebido. Excelentíssimo senhor Gédero Silva, presidente da Câmara Municipal Mostarda, senhor presidente, o vereador que abaixo subscreve vem nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal, dentro de suas possibilidades, mas com certa brevidade devido à situação e ao período letivo, que possa atender aos pedidos abaixo elencados por este vereador e abonado pelos alunos da Escola Anita Garibaldi, conforme cópia em anexo. Instalação de um computador na sala dos professores, colocação de um porta-bandeira, colocação de um bebedouro novo, aquisição de um DVD, arrumar as janelas novas, tomadas e um conserto no forro da escola, arrumar o banheiro feminino, ativar o laboratório de informática. Na pracinha, colocação de gangorras, arrumar o escorregador, colocação de outro balanço, roda-roda. Mostardas 2 de julho de 2014, Júlio Pereira, vereador tem. Câmara Municipal de Mostarda, Estado do Rio Grande do Sul, pedido de informação, autor bancada PP e do bancada PTB. Encaminhamento ao Poder Executivo, data 27 de maio de 2014, hora 9 horas, processo número 029, recebido. Excelentíssimo senhor Gédero Silva, presidente da Câmara de Vereadores, Mostarda, RS. Senhor presidente, os vereadores que abaixo subscrevem, vêm nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Executivo o seguinte pedido de informação. Solicitamos cópia da planilha do veículo, placa ITJ 4383,
nos 12 meses de 2013 e nos meses de janeiro a maio de 2014. Solicitamos também relação de todos os gastos com manutenção de referido veículo no mesmo período. Justificativa, nosso pedido busca esclarecer dúvidas baseadas na função fiscalizadora que é inerente aos legisladores. Postado em 27 de maio de 2014, Géder Silva, vereador PTB, André Soares, vereador PP, Laís Teixeira, vereador PP, Gilene Nazareth, vereador PP, doutor Luiz, vereador PP. Câmara Municipal de Mostarda, Estado do Rio Grande do Sul, requerimento, autor, vereadora Laís Souza Teixeira. Encaminhamento, mesa diretora, data 30 de maio de 2014, hora 10 horas e 55, expediente 025, recebido. Excelentíssimo senhor Géder Silva, presidente da Câmara Municipal, Mostarda GRS. Senhor presidente, a vereadora que abaixo subscreve, vem nesta oportunidade solicitar que seja discutido em plenário, colocado em votação e se aprovado o seguinte requerimento. Comprovante das faltas nas reuniões ordinárias dos dias 26 de maio e 2 e 9 de junho de 2014, bem como a manutenção do subsídio, conforme atestado de afastamento por motivo de saúde de 15 dias, a contar do dia 26 de maio de 2014, em anexo. Gostado de 27 de maio de 2014, Laís Teixeira, vereadora do PP. Câmara Municipal de Mostarda, Estado do Rio Grande do Sul, requerimento, autor de todos os vereadores, encaminhamento, à Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais, a PAI de Mostarda, data 2 de junho de 2014, hora 13 horas e 11 minutos, processo 026, recebido. Excelentíssimo senhor Géder Silveira da Silva, presidente da Câmara de Mostarda, senhor presidente, os vereadores que abaixo subscrevem, vem nesta oportunidade solicitarem que após ser discutida em plenário e ser aprovada por mim, e se aprovado for, seja encaminhada moção de congratulação à Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais de Mostarda pelo primeiro encontro de práticas inclusivas da educação especial, realizado no dia 29 de maio de 2014 no Auditório Matias Velho de Mostarda RS. Mostarda, 2 de junho de 2014, feito pedido por todos os vereadores. Câmara Municipal de Mostarda, Estado do Rio Grande do Sul, requerimento, autor, todos os vereadores, encaminhamento aos festeiros da Igreja Nossa Senhora das Graças, data 2 de 6 de 2014, hora 13 horas e 11 minutos, processo 027, recebido. Excelentíssimo senhor Géder Silveira da Silva, presidente da Câmara de Mostarda. Senhor presidente, os vereadores que abaixo subscrevem, vem nessa oportunidade solicitarem que após ser discutido em plenário e se aprovado for, seja encaminhada moção de congratulação aos festeiros João Orencio Galvão e Rosa Helena de Lemos Galvão pela belíssima festa realizada no dia 1 de julho de 2014 no distrito do Rincão do Cristóvão Pereira, Mostarda, 2 de julho de 2014, e todos os vereadores abaixo do escrito. Seriam essas as proposições. Passaremos o espaço destinado aos líderes. 5 minutos para cada vereador, pela ordem rodízio. Vereadora Grace Lopes, do PMDB. Agradece. Júnior Pereira, do DEM. 5 minutos, vereador Júnior. Presidente, colegas vereadores, vereadora Grace e comunidade que nos acompanha nos nossos trabalhos. Presidente, agora, ouvindo atentamente, nosso secretário, doutor Luiz, lendo as nossas correspondências e a matéria que está para ir para a pauta, me deparei, doutor Luiz, dois ofícios de vossa, que Vossa Senhoria leu durante o início da nossa reunião, ofícios esses da nova promotora, Karine Camargo Teixeira, promotora esta que agora responde por Mostarda. Nosso município, vereadora Grace, e a senhora e o vereador André são meus companheiros da outra líder da legislatura passada. Mostarda vem numa carência de promotor público há anos. Nós não temos um promotor titular, digamos assim, que efetivamente trabalha aqui na nossa comunidade todos os dias da semana. Então, é uma luta deste parlamento. Na legislatura passada a gente teve esse embate aí também,
No início, agora deste ano, eu fiz um requerimento aqui nessa Câmara para a Promotoria Geral do Estado que nos designasse um promotor titular aqui para a nossa comarca de Mostardas. E entrei em contato até com o promotor São José do Norte, entrei em contato com a promotoria em Porto Alegre e não sei, o vereador Junei, não quero ser o pai da criança, como a gente diz no ditado, mas essa luta insistente aí a gente vem cobrando e pedindo, pode ter certeza que ajuda, pode ter certeza sim. Então eu fico alegre sobre isso, quando a gente nota, depois de uma luta insistente, tenho certeza que não é só minha, tenho certeza que muitas pessoas sabem dessa nossa dificuldade, sofrem na pele pela falta de promotor titular em Mostardas. Hoje a gente nota um promotor aqui atendendo em Mostardas, atendendo a nossa comunidade. Então a gente agradece, eu vou fazer o mais breve possível, quero fazer uma visita à promotora e já desejar boas-vindas à nossa comunidade que carece há tempo desse promotor titular. Também, doutor Luiz, Vossa Excelência leu um ofício do delegado de Polícia Regional, doutor Oscar Correia, do Santos Júnior, meu Júnior ainda tem nome forte, falando sobre, e do Santos ainda, minha mãe é Santos, doutor Luiz, então nome é forte mesmo, falando sobre a possibilidade de novos policiais civis para Mostardas. É uma luta, vereadora Grace, vereador André também, vereadores da outra legislatura, a gente vem peleando isso aí há tempo. Aqui no ofício não está dito que vai vir e o dia que vem nem nada, mas está implícito, vereador Juleiro, está implícito que a nossa luta, a nossa cobrança para novos policiais civis aqui na nossa comunidade, a nossa cobrança nos deu uma resposta. Sabem agora, pelo menos agora sabem da nossa existência, sabem da nossa dificuldade e mostra que este parlamento vem cobrando, vem fazendo a sua parte para o melhor atendimento da nossa comunidade. Então é o que nos cabe, é isto, o que nos faculta é isto, um linguajar mais tranquilo, o que nos sobra é isto, é cobrarmos do Estado a segurança que nós merecemos. E este parlamento, de uma maneira ou de outra, eu também venho fazendo a minha parte, e nesses dois quesitos aqui, que é referente à segurança pública e referente à promotora titular, eu venho cobrando bastante. Então, este parlamento está de parabéns pelas cobranças, e parece que Mostardas está entrando no mapa agora de conhecimento em geral a nível de segurança. Pode ser que nós, muito breve, de acordo com o ofício, a nova 700 vagas de agentes policiais no concurso. Então pode ser, a gente vai conversar com o Executivo Municipal para ver a possibilidade de algum ajuste, alguma coisa, para que possamos ser beneficiados com novos servidores, haja vista que a nossa Polícia Civil está com um número baixíssimo de policiais civis e agora, mês que vem, parece que dois ainda se aposentam e fiquem viabilizando o trabalho. Então, só fica claro, presidente Jeter, que a nossa parte a gente vem fazendo, a gente vem cobrando, vem informando e pedindo socorro a nível de Estado em relação à nossa segurança pública. É isso, presidente, espaço, volto no próximo. Vereador André Soares, do PP. Olá. 5 minutos, vereador André. Presidente Jeder, vereadora Grace e demais colegas vereadores, plateia que nos acompanha, nossos ouvintes pela internet. Quero, presidente, aqui de maneira muito breve, porque nosso colega, vereador Junei, irá fazer menção ao assunto no espaço do expediente, onde tem mais tempo, mas dizer que a nossa representação na audiência pública da Comissão de Viação e Transporte da Câmara Federal, na semana passada, a gente pode dizer que logrou êxito e a Câmara de Mostardas estava, não porque estava eu e o vereador Junei, mas estava, foi bem, a representação foi bem evidente, tanto que tivemos a grande surpresa, né, vereador Junei, de sermos convidados para fazer parte da mesa da audiência pública. Mas esse assunto o vereador Junei vai dissertar melhor aí após, no outro espaço.
Eu quero aqui, vereador Júnior, aproveitar a sua fala e dizer que semana a mesa diretora da casa recebeu essa semana um pedido dos aprovados aí nesse concurso público que o senhor se referiu através, se referiu pela informação que chegou até essa casa do delegado de polícia, representante do Departamento de Polícia do Interior. São 700 aprovados, são 350 o cargo de inspetor, 350 o cargo de escrivão. A mesa diretora recebeu um e-mail da Associação dos Policiais Civis do Estado, onde pede a todas as câmaras de vereadores do Estado que se mobilize para que o governo do Estado chame o mais rápido possível estes aprovados em concurso. Eu estava olhando aqui o material que eles nos encaminharam e não tem como a segurança pública mesmo, as forças de segurança pública fazerem frente ao aumento da criminalidade. Se em 1980 a Polícia Civil contava com um quadro de 6.500 policiais e a população do Estado do Rio Grande do Sul era de 7 milhões e meio de habitantes. Hoje nós temos 11 milhões de habitantes no Estado do Rio Grande do Sul e o efetivo da Polícia Militar é de 5.500. Então a população aumentou quase 4 milhões de pessoas e o efetivo da Polícia Civil diminuiu 1.000. Então os números não fecham, e aí por isso que a gente vê cada vez mais a criminalidade aumentando. Em 56 cidades do Rio Grande do Sul, tem apenas um policial civil. Um policial civil. Muito breve, nós vamos estar nessa mesma situação. Só já não estamos, porque, embora tenha policiais aqui no Salles que já tenham tempo de se aposentar, o Estado não está liberando a aposentadoria deles. Então a situação é preocupante, nós vamos preparar, possivelmente já para a próxima semana, uma moção aqui da Câmara de Vereadores, com a assinatura de todos os colegas, para que seja enviado ao governador do Estado, e que o mais rápido possível, porque estes concursados, eles não são chamados e saem outro dia para a rua, eles têm que passar por um treinamento que dura até 6 meses na Academia de Polícia, e eu tenho pessoas próximas a mim que estão aprovadas nesse concurso, e eles passam por esse período de treinamento 6 meses até que possam ser designados para suas delegacias. Então esse é um assunto de extrema importância, eu tenho certeza que nós vamos fazer a nossa parte como Estado, vamos continuar fazendo a nossa parte e a mesa vai propor aí, então essa moção ao governo do Estado para que providencie o imediato chamamento desses 700 policiais aprovados para fazer a Academia de Polícia o mais rápido possível. Esse passo é isso para a gente, obrigado. Vereador Danjo Mota, PDT. Segundo-se, vereador Danjo. Senhor presidente, colegas vereadores, assessores, funcionários da casa, plateia que se faz presente na noite de hoje, senhor presidente, quero saudar dois amigos meus que temos aqui hoje lá dos povos. Eu moro aqui em Mostardo, mas são residentes lá dos povos e estão aqui hoje, né, nos dando a honra de sua visita, e também o Álvaro, né, que é filho do nosso pastor João Góes, está aqui presente. Aproveitando, nós queremos então parabenizar a comunidade do Rincão do Cristóvão Pereira, né, a terra do vereador Gilnei Nazarete, né, pela festa que teve lá. Não me fiz presente, mas os vereadores desta casa tiveram alguns lá nessa festa, né. Nós tivemos também esse final de semana um grande movimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, né, juntamente com a mocidade, na cidade de Tavares, nos Teixeiras. Então foi muito proveitoso esse final de semana também. Mas, senhor presidente, eu gostaria de deixar um convite aqui nessa noite a toda a comunidade de Mostardas, a todos os nossos ouvintes que estão nos ouvindo pela internet, e a vereadora Grace também talvez faça isso nesta noite, que somos delegados este ano do orçamento participativo. Conclamar toda a comunidade de Mostardas que quarta-feira dentro do nosso município haverá então a votação das demandas para o orçamento participativo no ano 2014. Né? A vereadora Grace participou da última reunião, mas nós temos a última reunião às 10 horas aqui, né, no meio ambiente, né, para a organização das urnas. Já foi solicitado, o doutor Luiz acabou de ler aqui nesta noite, solicitação desta casa, com os funcionários que possam ajudar. Mas o importante é nós mobilizar a nossa comunidade, né, o interior,
Como ano passado a vereadora Grace e demais colegas fizeram um belíssimo trabalho no interior, a gente sabe que a dificuldade é muito grande para que as pessoas se locomovam, né, até a escola, o posto de saúde. Então nós estamos batalhando para que uma urna ambulante visite o interior, né, onde tem a maior aglomeração, a maior população do interior estiver reunida, para, como a gente sabe, quanto mais pessoas votaram na quarta-feira, mais recursos virão para o nosso município. Então, cada um da nossa comunidade que for até ali não pode esquecer, né, nas escolas, na prefeitura, na Câmara, de levar o seu documento. Tem que ter um documento com foto, né, RG, ou a carteira de motorista, ou a carteira de trabalho, ir ali até votar. Nós já recebemos alguns frutos, né, do orçamento participativo de grande relevância dentro do nosso município. O vereador Junê foi, né, secretário do Planejamento, sabe do que eu estou dizendo. Então nós queremos mobilizar a comunidade de Mostardas para que compareça, que venha votar, né, o que acha melhor, se temos que empregar. O vereador Junê pede uma parte? Sim. A questão, como é que vai funcionar esse ano na internet? Porque o pessoal tem usado bastante já. Também. Começa hoje. A vereadora Grace, como eu falei, acho que com certeza vai abordar esse assunto melhor, ela tem grande expediente. Começa hoje a votação pela internet. Aquelas pessoas que muitas vezes na quarta-feira não vão estar dentro do nosso município poderão entrar no site, votar pela internet, né? Nós vamos trazer depois aqui, vão estar passando os dados. Mas o importante é que a comunidade se mobiliza e vá, né? Vote naquilo que achar que é prioridade, se é educação, se é saúde, se é segurança pública, né? Então eu quero conclamar a comunidade de Mostardas, a todos os ouvintes da internet que estão nos ouvindo nessa noite, né, e os nobres colegas vereadores que com certeza estarão dentro do município na quarta-feira, para que nós possamos somar, né, e estar junto nessa votação, que é de extrema relevância para o nosso município. Nesse espaço, senhor presidente, seria isso. Eu tenho um assunto, mas leva mais tempo, então para não, como o tempo já está se esgotando, eu volto no próximo espaço. Seria isso nesse momento. Muito obrigado. Passaremos o espaço destinado ao grande expediente. 10 minutos para cada vereador e pela ordem, vereador Junê Nazaré, do PP. 10 minutos, vereador Junê. Presidente, vereador Jeder, colegas vereadores, vereadora Grace, comunidade que assiste aos nossos trabalhos, nossos ouvintes através da internet. O vereador André já adiantou aqui, eu também gostaria de discorrer um pouco mais sobre essa nossa ida a Brasília. Primeiramente, na quarta-feira, nós fomos recebidos lá no DENIT, né, para tratar da questão aqui da federalização da RSC 101. Fomos recebidos lá por 3 engenheiros. Engenheiro Olímpio, que é o coordenador geral hoje lá de planejamento e programação de investimento, engenheiro Marco Antônio e engenheiro Sandro. E lá nós tivemos a oportunidade de colocar então o mapa do Rio Grande do Sul, né, vereador André, numa mesa lá, e eles nos explicaram a questão toda aqui desse trecho aqui de... Na verdade, a gente falava muito aqui em Osório, pelo menos eu, Osório Tavares, que era o trecho estadual. E na verdade, o único trecho que é federal é o estreito até São José do Norte. Então, esse trecho de Tavares até o estreito, na verdade, ele está dentro daquelas rodovias concedidas do Estado, mas que a União pode investir, né? Que a União tem autorização para investir. Só que isto, e eu confesso que eu fiquei preocupado, isso termina o ano que vem, final de 2015. Então, se não houver a transferência desse trecho aqui do Estado para a União, até o final do ano que vem, vereador Júnior, a União não pode mais investir nesse trecho que vai de Tavares até o Estreito. Então, volta também aquele trecho para o Estado. E aí nós aumenta o nosso problema, né? Além de Osório até Tavares, melhor, Capivari, né? Porque Osório até Capivari também está dentro dessa mesma situação. Então, nós ficamos preocupados, mas ao mesmo tempo nós
o pessoal lá do DENIT vai passar para nós, agora pode passar nos próximos dias, para há quantas anos exatamente aqui no estado, e tem algumas questões que, do ponto de vista deles, não é muito complicado de resolver aqui dentro do estado. Só que, como não houve aquele empurrão, né, as coisas acabaram não andando, então o processo está praticamente parado. Então a gente, agora acredito, vereador Rogério, que de posse dessas informações, desses documentos, a gente vai, certamente nós vamos precisar mobilizar a Câmara aqui, não sei se no DENIT aqui no estado ou no próprio DAER, enfim, nós vamos ter que fazer uma mobilização aqui para tentar agilizar esse processo aqui, porque existem algumas pendências aqui e que nós vamos ter que fazer uma força para resolver, porque senão nós vamos ter um problema maior ainda no final do ano passado, no final do ano que vem. Com relação à nossa audiência pública para tratar da travessia seco Rio Grande São José do Norte, eu confesso para vocês que, apesar de a gente ter consciência que não é uma coisa que vai acontecer amanhã ou depois, vereador André, eu acho que as coisas estão bem encaminhadas, né? Pelo menos o que a gente pôde ouvir, né, na audiência do próprio representante lá do ministro, eu acredito que a gente está no caminho, pelo menos no caminho certo, né? E cabe a nós agora tentar também, dentro das nossas possibilidades, a gente tentar agilizar essa questão. Lá estavam fazendo parte da audiência, como eu disse, o representante do governo federal, melhor, do Ministério dos Transportes, o senhor Adailto Cardoso, que ele é hoje um diretor do DENIT. Também estava lá, além, é claro, do deputado Stend, que foi o proponente da audiência, né? Representante de todos, de quase todos os municípios, né? De Mostardes e o vereador André, de São José do Norte estava o prefeito, mais dois vereadores, estava o prefeito de Rio Grande e mais três vereadores, tinha um vereador de Capivari, um vereador de Palmares do Sul, tinha o pessoal, representante da Flopal e da Âmbar, tinha o representante dessa empresa mineradora também, que está se instalando lá em Rio Grande, São José do Norte ali. Tinha outras pessoas ligadas a outras entidades lá de Rio Grande e São José do Norte também participando, né? A Associação Comercial, enfim, uma série de entidades lá com representantes. E nós tivemos a possibilidade, como o vereador André tinha dito aqui, né, com a nossa surpresa, nós estávamos fazendo parte lá, vereador Gélio, da mesa dos trabalhos, eu e o vereador André, juntamente com o presidente da Câmara de São José do Norte, né, e os prefeitos. Então nós tivemos a oportunidade e um tempo suficiente para nós colocarmos também a nossa posição e o nosso pensamento com relação a este assunto. O que a gente ficou, o que nos chamou a atenção e foi criticado pela maioria dos presentes lá foi, infelizmente, vereador Júnior, a falta da bancada gaúcha lá. Além do deputado proponente, o deputado Stédio, apenas a senadora Ana Amélia participou da audiência, né? Nós não tivemos nenhum outro deputado, nenhum outro senador participando dessa audiência lá. Mas, de qualquer forma, não deixou de ser proveitosa. Eu lembro que no final do ano passado, em outubro, para ser bem exato, em outubro do ano passado, havia saído uma matéria na Zero Hora aqui, e eu até comentei numa reunião aqui que a presidenta Dilma Rousseff tinha falado dessa questão lá e tinha determinado ao Ministério dos Transportes, através do DENIT, né, que priorizasse esse estudo lá dessa travessia. Então, em novembro, quando eu estive lá no DENIT, eu levei essa matéria, entreguei para o senhor Adailto, o vereador André, que era o coordenador e que hoje é diretor, entreguei uma cópia dessa matéria para ele, e ele disse, não, esse assunto aqui tá comigo. Depois, em fevereiro, saiu mais uma matéria também na Zero Hora, ali na coluna da Carolina Bahia, onde ela falava que os técnicos do DENIT estavam em Rio Grande, São José do Norte, já
deslumbrando ali um possível local, né, para se começar os estudos. E também nessa matéria dela, ela dizia aqui que o Planalto tinha mandado um recado ao DENIT dizendo que essa obra era prioridade, coisa que foi confirmada lá pelo diretor da IUD, foi confirmado para nós. Ele disse: olha, isso não é um pedido do Planalto, isso é uma determinação para nós, diretamente da presidente Dilma, que seja feito esse estudo e que a coisa ande, vá adiante. Então, também o diretor da IUD falou para nós, e acho que isso também é muito importante, né? A gente vinha falando muito aqui na questão do túnel, né? Túnel já pegando assinatura para, inclusive naquele material, né, falava na construção do túnel. Claro que existem alguns estudos no sentido de túnel, mas é importante a gente dizer que o que vai apontar realmente qual vai ser o tipo de obra vai ser esse estudo, se vai ser obra, se vai ser ponte. E o diretor da IUD colocou para nós lá que o DENIT está trabalhando com 4 possibilidades, na verdade, né? 4 possibilidades de projeto, que seria túnel, poderia ser túnel, poderia ser uma ponte fixa, né? Poderia ser uma ponte móvel, tipo a ponte do Guaíba, como também poderia ser o que eles chamam de uma ponte-túnel, uma parte ponte e uma parte túnel. Então o estudo vai trabalhar com essas 4 possibilidades de projetos. Por quê? Porque tem uma questão toda, uma questão local lá, né? Inclusive ele colocou para nós que se fosse construída uma ponte fixa há 10 anos atrás, teria sido inviabilizada a questão das plataformas hoje, porque as plataformas têm lá 120, 140 metros de altura. Então, se isso tivesse acontecido, ou teria que se desmanchar a ponte, né, que seria muito difícil, ou então não teria acontecido os projetos lá em Rio Grande das plataformas. Então, vai se estudar essas 4 possibilidades, né? Ele colocou para nós também lá colocou para nós, na verdade, um vídeo lá, expôs para nós um data show, né, e colocou os prazos de como isso deve acontecer. Então, qual é a previsão? Que agora, ainda no mês de junho, sai o termo de referência. Já o mês que vem, mês 7, sai o edital. Em setembro sai a licitação. E em outubro, a contratação já da empresa para fazer o estudo. Esse é... Presidente Eder, só para me concluir. Então, essa é a previsão do DENIT. Contratado em outubro a empresa... eles têm uma previsão que esse estudo fique pronto em 2015, em novembro de 2015. Só que, presidente Geder, ele disse que não existe a necessidade de terminar o estudo para começar o projeto. Ele disse que talvez lá no meio do projeto, quando eles já tenham uma indicação de qual seria o melhor, eles já podem já começar a montar os projetos. Então, se nós tivermos um pouco de sorte também, tudo der certo, até o final do ano que vem, então já deve estar iniciando, inclusive, o projeto já definido, qual será o projeto para fazer a travessia e já iniciando já os projetos já pelo DENIT. Seria isso nesse passo, então. Obrigado, presidente. Vereadora Grace Lopes, PMDB. 10 minutos, vereadora Grace. Uma boa noite a todos, colegas, plateia, comunidade que nos ouve pela internet. O vereador Danjo já iniciou aqui o assunto que me traz à tribuna, que é o orçamento participativo, que começou hoje, amanhã e quarta, né, dia 2, 3 e 4 de junho. Ele começa hoje, amanhã e quarta, pela internet, e quarta nós teremos então a votação aqui na cidade, com as urnas, né? E esse ano se optou mais por ter urnas itinerantes, porque justamente pelo motivo das pessoas às vezes não comparecerem aos locais ou até nem conhecerem, né, as datas, os locais, está sendo divulgado. A partir de hoje a Motinha começou a divulgar na cidade, vai ficar os 3 dias divulgando. Mas, mesmo assim, a gente sabe, o vereador Junei, que já participou disso aí, sabe que é difícil, né? A gente ter aquela quantidade de,
de votos ali, que é importante, que é pela quantidade que a gente recebe, né, os recursos. Então, esse ano se optou por ter mais urnas itinerantes na cidade. A gente vai ter, a princípio, 4 urnas em locais fixos, que é, a princípio, 1 aqui na Câmara, na Prefeitura, numa Casa Zanoni. E a gente, a dona Marisa, que está coordenando, ela ficou de ver qual era um outro local aqui, se era rodoviária ou um outro local mais propício para ter uma outra urna fixa. E depois a gente vai ter as pessoas que vão estar com as urnas itinerantes passando pelas ruas e tentando coletar a maior quantidade de votos possível. Esse ano o governo do estado oferece R$100 mil para o município que conseguir mais votos por orçamento participativo. É um prêmio que ele está oferecendo, então já é uma, claro, é uma maneira de mobilizar, né, ainda mais. As urnas do interior vão ser itinerantes também, porque a gente sabe que não é, né, fácil essa deslocamento da comunidade para um local que no dia não se pode colocar um transporte específico, não pode... Né, isso não pode ocorrer. Então vai ser com mais nesse sentido, a votação esse ano vai ser com mais esse sentido itinerante. A urna vai ir mais à casa das pessoas para a gente conseguir aí um recurso a mais. Eu queria passar aqui os valores do ano passado, que foi R$160.892,42 o total, né? A gente conseguiu para Mostardas, na área da educação, R$17.000, para aquisição do laboratório de ciências para a Escola Padre Simão Moser, para esporte, lazer e turismo, apoio de eventos, R$8.182,92, para a Secretaria de Justiça e Direitos Humanos, que é prevenção e combate à drogadição, R$24.850,87. Vieram 2 valores iguais a este, só que um para aquisição de equipamentos e outro para realização de cursos e palestras. Então, deu quase R$50.000 para prevenção e combate à drogadição. Para a Secretaria Estadual de Saúde, R$61.810,09, que é para aquisição de um mamógrafo. A Secretaria Pública, Segurança Pública, para a Brigada Militar, um kit de informática, R$10.000. E para a Secretaria de Trabalho e Desenvolvimento Social, R$14.737,67, que é curso de formação profissional. Então, esses valores, o governo do estado ainda não repassou. A promessa é que até final de junho eles estejam no município, todo esse valor de R$160.000. A gente já conhece, né, vereador, que não é, infelizmente, não é um processo assim como deveria acontecer, mas sempre atrasa, acaba vindo. Às vezes atrasa até 2 anos, mas ele acaba chegando esse recurso. Então, passar para a comunidade o quanto é importante para o município. O ano passado teve 1.500 votos, mais de 1.500 votos no total, né? Então, É de extrema importância a gente ter a votação da população. Os documentos, é aquilo que o vereador Dan já falou, a pessoa precisa ter um documento, ou um documento com foto, ou o título de eleitor para poder votar, né? E vai preencher ali. Esse ano a cédula de votação está bem simplificada. No ano passado eles complicaram muito. Eles botaram a cédula com uma votação e uma pesquisa, que complicou muito a comunidade. Perdeu-se muito tempo com aquilo ali, né, onde tinha urnas fixas. As pessoas queriam saber o que significava aquilo ali, para que é, e acabava se perdendo muito tempo. Esse ano é bem simplificado, tá? Até as demandas aqui do município, algumas não foram contempladas na cédula, até porque tiveram alguns delegados que não compareceram na ida ao Osório lá, que foi uma pena, que foi duas ou três demandas ali, por falta de não ir os delegados, eles não conseguiram contemplar a demanda.
Mas a gente tem demandas importantes ali na Cédula, para o município, curso de capacitação para os nossos jovens, eu acho que é muito importante que vai ter na Cédula. A gente tem várias, até mesmo para segurança ali, os vereadores já falaram aqui hoje o quanto a gente precisa, ainda mais nós temos aí com policiais se aposentando e cada vez mais diminuindo, nós temos ali incentivo para aquisição de, né, de formação de novos servidores para a Brigada Militar e para a Brigada Civil. Então, a gente tem demandas importantes e convidar a comunidade que não poder votar pela internet. No site é www.participa.rs.gov.br. Mas se colocar no Google ali, Participação Popular do Rio Grande do Sul, esse site já vai aparecer, né, para a pessoa. E ela pode votar até o dia 4, à meia-noite, ali pelo site. É de extrema importância, o município sempre ganha com isso. A gente não tem a dúvida, né, que às vezes não é como a gente gostaria que fosse, mas tem sempre ganhos, e isso vem sendo assim em todos os governos, e a gente tem colaborado, porque é uma maneira de vir aí um recurso a mais para a nossa cidade. Então, deixar esse convite para a comunidade na quarta-feira, e quem quiser votar pela internet a partir de hoje, já está começando a votação. Obrigado, presidente. Vereador Júnior Pereira do DEM. 10 minutos, vereador Júnior. Presidente, eu vou tentar de uma maneira contribuir com o debate, colocar minha opinião sobre os assuntos que foram citados aqui nessa tribuna hoje. Primeiro, presidente, vereador Júnior, eu vou lhe dizer o seguinte, ó. Quando se faz uma audiência pública em Brasília a respeito de uma travessia seco de tamanha importância para a nossa região, eu acho que é um dos projetos assim, ó, que envolve de Capivari, Capivari sim, por que não, mas Palmares sem dúvida, até São José do Norte, inclusive Rio Grande de Pelotas. Nós temos jovens aqui que estudam em Pelotas, em geral, é uma rota para o Porto de Rio Grande, é um desenvolvimento da nossa região. E aí tem uma audiência pública em Brasília, a qual fomos bem representados por Vossa Senhoria e o colega vereador André. E aí o senhor me diz que, infelizmente, não tinha deputados da bancada gaúcha lá na audiência pública. E eu lhe digo o que eu acho e o que eu penso, que eu calculo que seja o porquê que não vão. Não vão pelo seguinte, vereador Jumé. Em conversa, e a gente olha, a gente faz uma análise do nosso estado, o percentual de deputados, tanto estaduais quanto federais, que representam o nosso estado, o percentual de parlamentares a qual nós escolhemos, da Filuei para baixo, é uma minoria. Nós normalmente escolhemos nas eleições para deputado estadual, federal, ou quem for que seja, representantes da parte norte do estado. Isso nós somos errados. Isso eu já falei nessa tribuna várias vezes. Nós deveríamos colocar representantes nossos, vereador D'Angelo, daqui, da região sul, do sul do estado, para que quando tivesse essas audiências públicas, vereador Junei, eles seriam sabedores da nossa situação e estariam lá nos representando. Aí eu já critiquei várias vezes, não quero tirar, como diz o linguagem mais juro, não quero tirar nem para Corim. Aí nós botamos, escolhemos Darley, escolhemos Manuela, que nem sabe que nós existimos. Eu pergunto, eles vão ir na audiência pública, São José do Norte, representar Mostardas? Vão representar Palmares? Representar Rio Grande? Pelotas? Não, claro que não. Quem é o errado? Errado somos nós, que elegemos representantes nossos da parte norte do estado, que eles não estão nem aí, nem um pouco interessados com a nossa situação. Por quê? Porque nós não temos expressivo número de votos. É isso que acontece. Então, fica a dica, como o pessoal gosta da linguagem popular aí, nas eleições. Temos que escolher representantes aqui, da nossa região, para termos poder, termos força política.
lá nessas audiências públicas. Né? Eu lamento, vereador Junaí, o esforço do senhor, o esforço do vereador André, o esforço de Mostardas deste parlamento, se fazendo presente numa luta árdua, importantíssima para Mostardas, e não ter representantes legítimos em Brasília, como não teve somente a senadora Ana Amélia, a grande senadora que a gente tem. Vereadora Grace, mudando de assunto, eu participei praticamente, eu fui delegado até agora, acho que ainda sou delegado, porque agora vai ser escolhido os novos delegados, né? Não foi escolhido agora os novos delegados, né? Foi no dia que eu tinha a faculdade, então não pude fazer presente. Fui a todas as audiências, todas, inclusive em Osório, a grande maioria. Eu tenho uma certa bronca, vereador André, com o orçamento participativo do Estado. Uma, porque demora muito a pagar, mas é uma das maneiras que a gente tem. Eu tenho uma certa bronca, principalmente essa, e estava eu e o vice-prefeito Zé Manuel, eu tive que dizer umas verdades no microfone lá, porque queriam fazer campanha política em cima da apresentação do orçamento do Estado, e eu tive que parar os pés, digamos assim, porque não era por aí, não era por aí, eu não admito esse tipo de coisa, mas é a única maneira. E outra coisa, vocês agora que são representantes delegados, eu tô ficando fora, porque a gente tem que renovar, a gente tem que trocar, a gente não pode ficar direto nesse cargo, até por questões lógicas. Uma das lutas, vereador Grace, vereador Danjo, minha, que levei nas últimas reuniões do orçamento do Estado, é o seguinte, vereador Junaí, a parte de saibro, aquisição de saibro para os municípios na nossa região não é mais pelo orçamento do Estado. Então, o orçamento participativo do Estado, que deveria contemplar demandas de interesse da comunidade, o saibramento das estradas vicinais, eles tiraram fora, e na última reunião que teve em Osório, eu levei por escrito um ofício, e nós temos que ir em reuniões a nível de Porto Alegre para tentar colocar novamente o ensaibramento, a aquisição de estradas para os municípios nessas demandas do orçamento do Estado. É pouco, a gente sabe, mas é o que nos alimenta, já foi contemplado vários quilômetros de Mostardas com esse orçamento do Estado. Então, vai ficar essa demanda para vocês dois aí, tenho certeza que vamos estar muito bem representados, e tenho certeza que vocês vão sair vencedores, porque é o que a gente precisa bastante. Um outro assunto que eu e o meu amigo menino, não, meu amigo vereador Tony, fomos representar essa casa, esse município, na Assembleia Legislativa, na audiência pública, semana passada, que é o nosso tão sonhado passe livre, que a gente sabe da importância da valorização dos nossos estudantes, que precisam se deslocar para estudar fora de Mostardas. Tem uma coisa, vereador, que o interior exporta e bastante, é jovens para estudar. Isso aí é fora de série. O que tem de jovem que sai do nosso município para estudar, a gente fica às vezes até um pouco triste de ver a nossa juventude saindo. Mas é a maneira que tem, a gente também fica grato que eles vão atrás do conhecimento, e isso daí, o conhecimento é tudo. Então, em relação ao passe livre, meu depoimento, fala-se, vereadora Grace, em passe livre, a gente entende que seria 100%, né? Se é passe livre, então não paga nada. E não é. Não é passe livre, por quê? Não é passe livre porque nas cidades, nas metrópoles, grandes cidades, onde está próximo das universidades, o valor da passagem seria bem menor, os alunos pagam, o Estado paga 90% da passagem, e os alunos 10%. E no interior, onde a distância é bem maior, o valor da passagem é bem maior, o repasse do Estado chega a 35% do valor da passagem. Isso também dificultando, às vezes inviabilizando com que esses alunos vão estudar, mas é uma alternativa que se tem, o Estado se propôs a esse projeto. Eu acho que quando a gente propõe um projeto desse, tem que arcar, tem que dar continuidade. Eu acredito, me manifestei lá, o vereador Tony, de acordo com uma inscrição lá, o vereador Tony me cedeu o espaço, que seria até de repente para ele, onde eu pude me manifestar na tribuna da Assembleia, dizendo que é um dos projetos do Estado, é um pouco eleitoreiro, a gente fica um pouco preocupado, um pouco faraônico, eu digo assim, porque envolve muito valor, e o Estado, a situação financeira do Estado é precária, nós todos somos sabedores disso. É um projeto, a meu ver, um pouco até incondicional, digo isso porque teriam que contemplar a todos iguais, não deveria ter diferença do jovem estudante aqui de Mostardas para o estudante de Porto Alegre, por exemplo, onde um paga
10% da passagem e o outro vai pagar 65% da passagem. Então é bastante difícil. Um projeto também, vereador Junei, que contemplou para as metrópoles, 8 milhões para as metrópoles nesse ano e 8 milhões para o interior. Sendo que quem estuda na metrópole, o valor da passagem é menor e o pior ainda, vereador Junei, me deixou surpreso. Alunos da metrópole se inscreveram 2.500 alunos, com 8 milhões de valor da passagem bem inferior. E alunos do interior do estado, 20 mil alunos do estado se inscreveram, com valor bem maior da passagem e aí os mesmos 8 mil reais. Então, um projeto bastante complicado. Foi liberado, depois de muita pressão, 5 milhões e 400 mil para os municípios, que está para ser pago aí o mais breve possível. Promessa que será pago o mais breve possível. Então, os municípios e a Câmara vão ter que ajustar uma lei aí a partir do momento que o estado nos repasse, para que a gente possa pagar esses pais de alunos e alunos que já vem pagando essas passagens até agora. Então, esse valor foi pago, vai ser pago até, desde o início das aulas, até o mês de maio. E a gente não sabe o valor. O estado não compareceu na audiência pública, para não se fez presente para dar as suas justificativas e defender o projeto. A Metroplan também não se fez presente na audiência pública. Então a gente vê um pouco de descaso, vereador André, da parte do estado, da Metroplan, uma audiência importantíssima. Tinha jovens de todo o nosso estado, numa ânsia, digamos assim, de poder continuar nos estudos. E a gente vê a dificuldade, a gente sabe a dificuldade do estado, a gente sabe do período eleitoral, a gente sabe como funciona. A gente fica de mãos atadas, doutor Luiz. Mas só deixar registrado do litoral, vereador Jeder, somente em Imbé e Mostaras, na audiência pública, numa luta árdua em defesa do estudo, dos estudos e do passe, entre aspas, livre para os nossos jovens. Então, novamente, eu friso. Mostaras, esse parlamento, continua numa luta árdua em defesa da nossa comunidade. É isso, presidente, volto no próximo espaço. Antes de nós passarmos ao espaço destinado à matéria de pauta, quero fazer a indicação aqui do ofício da CEPLAN, ofício 077-2014, que pede a indicação de um vereador para compor a diretoria executiva do Comud. Indicar a vereadora Grace Lopes, PNDB, quero consultar os líderes para fazer parte. Vereador D'Angelo, Júnior, vereador André. Então, a vereadora Grace irá fazer parte, então, representando a Câmara, os vereadores nessa diretoria da executiva do Comud. Durante a semana, a Secretaria da Casa irá oficiar os líderes, partindo para quem indica um representante para nós formar uma comissão para a realização da audiência pública para tratar do requerimento do vereador Júnior a respeito do Corpo de Bombeiros. Passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Expediente número 025/2014, pedido de providência de autoria dos vereadores Gerson Silva do PTB, Juninho Nazarete do PP, Dr. Luiz do PP, Laís Teixeira do PP, André Soares do PP, em pauta após será despachado. Expediente número 026/2014, pedido de providência de autoria dos vereadores Gerson Silva do PTB, Juninho Nazarete do PP, Dr. Luiz do PP, Laís Teixeira do PP, André Soares do PP, em pauta após será despachado. Expediente número 027/2014, pedido de providência de autoria do vereador Júnior Pereira do DEM, em pauta após será despachado. Expediente número 029/2014, pedido de informação de autoria dos vereadores Gerson Silva do PTB, Juninho Nazarete do PP, Dr. Luiz do PP, Laís Teixeira do PP, André Soares do PP, em pauta após ordem do dia. Expediente número 025, requerimento de autoria dos vereadores Laís Teixeira do PP, em pauta após ordem do dia. Expediente número 026, requerimento de autoria dos vereadores, de todos os vereadores, em pauta após ordem do dia. Expediente número 027, requerimento de autoria de todos os vereadores, em pauta após ordem do dia. Passaremos o espaço destinado à discussão da pauta. 10 minutos para cada vereador. Dez minutos, vereador Júnior.
voz está desligada, né? Mas você breve e sucinto. Esta semana, exatamente, acho que foi quinta-feira, eu estava na minha bancada ali, ajustando os detalhes até num futuro projeto de lei que eu estou ajustando, que tenho certeza que vou ter compreensão dos colegas. E quando a secretaria da casa ligou para as bancadas ali, solicitando que um vereador que viesse aqui no plenário, pudesse conversar, explicar como funciona este parlamento, como que funciona a mesa diretora, como que funciona, na verdade, os horários de reunião e o apoio político, digamos assim, ao prefeito, como a gente autoriza, não autoriza o prefeito a fazer determinados atos. Então, me explicar também como funciona os poderes do nosso município a nível de poder executivo, aqui o nosso poder legislativo e poder judiciário para alunos, jovens alunos da Escola Anita Garibaldi, juntamente com as professoras Sinara Cardoso e Letieri e a nossa amiga, minha grande amiga Beth Chaves. Então, aí, acho que no ano passado, acho que aconteceu a mesma coisa com o vereador André, que ele estava aqui no parlamento e deu essa explicação para os alunos. E no momento, os jovens, crianças jovens que estavam aqui, achei de uma tamanha educação, um respeito com o parlamento, um respeito com as pessoas, a juventude assim, alegre, né? A gente fica, eu fico alegre, faceiro, quando vejo jovens se interessando, né? Se interessando pela parte política do município, porque na verdade, vereador Tony, a representação de Mustadas está ali, não muito longe, e sim, até muito breve, eles terão o direito de voto, e eles, quem sabe, tomara, quem sabe sim, um representante nesse parlamento, né, estava ali no meio daqueles jovens, ou quem sabe até do prefeito de Mustadas. Então, fiquei alegre em poder contribuir, deixar de parabéns às professoras da Escola Anita Garibaldi, deixar de parabéns a auxiliar lá a Beth, pela ter conduzido e ter trazido, agradecer eles por ter trazido esses jovens até esse parlamento. E no âmbito da discussão ali, tentando explicar, informando como funciona o parlamento, agradecendo também a Secretaria da Casa, o presidente Jéder, Vossa Senhoria chegou logo depois ao final, a Secretaria da Casa também deu um apoio aqui para atender aquela juventude, e ainda disponibilizei pedidos que pudessem fazer para aquela escola, e aí os jovens todos fizeram vários pedidos, e aqui era o meu compromisso, né, de botar um pedido para o governo municipal que desse um pouco de atenção e fosse olhar com certo carinho aquela juventude que se disponibilizou, vereador Junés, se disponibilizou a vir aqui visitar o nosso parlamento. Hoje eu estive na escola, vereador Junés, hoje à tarde eu fui lá na escola, alguns anos atrás eu já tinha ido, olhando a situação e cobrando, e hoje eu não faço diferente, eu cobro também do governo. Está de parabéns, e gostaria que os colegas vereadores, dentro do possível, até pudesse lá dar uma olhada. Está de parabéns a diretoria da escola, está de parabéns as professoras, as duas professoras que lá trabalham, está de parabéns a Secretaria de Educação, está de parabéns a VET, está de parabéns os alunos, os pais dos alunos que estão na escola Anita Garibaldi da Praia Nova. Eu estive lá, praticamente toda a escola pintada, uma luta árdua, vereador André, era um bebedouro que tinha lá, que não tinha, colocaram um bebedouro lá que está em funcionamento. Os jovens até querem um bebedouro novo, colocaram aqui no pedido, trocaram forro, aquela calha, vereadora Grace, vereador André, chovia dentro da escola algum tempo atrás, que é típico das telhas açorianas, conseguiram arrumar, não mais chove dentro da sala de aula. Então, está aí de parabéns, e tenho certeza que a parte principal pelo bom andamento daquela escola passa pelas mãos das duas professoras, tanto da Letiele, quanto da Sinara, quanto da Beth, que conduzem aquele trabalho num sistema harmônico com o governo municipal, um sistema harmônico com os alunos e pais de alunos. Então, está aqui, já venho cobrando do secretário de Educação esses dias em relação a alguns detalhes. Eu hoje fui lá pessoalmente, vi a situação da escola, a escola muito bem organizada, limpa a escola. Então, volto a frisar, está de parabéns
Vamos ver as professoras e a Beth que trabalham naquela escola e conseguiram, assim, dar um mínimo, digamos assim, mínimo de condições para aqueles jovens alunos que são o futuro de nosso município, futuro de Mostardas. Era esse presidente desse espaço, eu volto no próximo. Continua o espaço destinado à discussão da pauta. Não vendo quem discute mais a pauta, então passaremos a leitura da matéria na ordem do dia, 10 minutos para cada vereador. Câmara Municipal de Mostardas, Estado do Rio Grande do Sul, pedido de informação. Autor, bancada do PP e bancada do PTB, encaminhamento ao Poder Executivo. Data 27 de maio de 2014, hora 9 horas, processo número 029, recebido. Excelentíssimo senhor Géder Silva, presidente da Câmara de Vereadores, Mostardas RS, senhor presidente. Os vereadores que abaixo subscrevem vêm nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Executivo o seguinte pedido de informação. Solicitamos cópia da planilha do veículo, placas ITJ4383, nos 12 meses de 2013 e nos meses de janeiro a maio de 2014. Solicitamos também relação de todos os gastos com manutenção do referido veículo no mesmo período. Justificativa. Nosso pedido busca esclarecer dúvidas baseado na função fiscalizadora que é inerente aos legisladores. Mostardas, 27 de maio de 2014, assino Géder Silva, vereador PTB, André Soares, vereador PP, Laís Teixeira, vereador PP, Juliana Zarete, vereador PP, doutor Luiz, vereador PP. Expediente 029 de 2014 está em discussão. Não havendo que discuto, coloco em votação. O vereador permanecer sentado à prova, se colocar de pé, rejeita. Expediente 029-2014, pedindo informação da bancada do PTB e do PP, está aprovado por unanimidade. Estado do Rio Grande do Sul, requerimento, autor, vereadora Laís de Souza Teixeira, encaminhamento, mesa diretora. Data 30 de maio de 2014, hora 10 horas 55 minutos, expediente número 025, recebido. Excelentíssimo senhor Géder Silva, presidente da Câmara Municipal de Mostardas, RS, senhor presidente, a vereadora que abaixo subscreve, vem nesta oportunidade solicitar que seja discutido em plenário, colocado em votação e se aprovado o seguinte requerimento. Comprovante das faltas nas reuniões ordinárias do dia 26 de maio, 2 e 9 de junho de 2014, bem como a manutenção do subsídio, conforme atestado de afastamento por motivo de saúde de 15 dias, a contar do dia 26 de maio de 2014, em anexo. Mostardas, 27 de maio de 2014, Laís Teixeira, vereadora PP. Expediente 025 está em discussão. Não vendo que eu discuto, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado à prova, se colocar de pé, rejeita. Expediente 025, requerimento de autoria da vereadora Laís Teixeira do PP, está aprovado por unanimidade. Thank you.
consultar os líderes dos dois requerimentos, expediente 26 e 27, podemos discutir e votar em bloco o vereador D'Angelo Júnior, vereador Grace, vereador André, concorda? Pode ver o... Câmara Municipal de Mostarda, Estado do Rio Grande do Sul, requerimento, autor todos os vereadores, encaminhamento, Associação dos Pais e Amigos Excepcionais de Mostarda, data 2 de junho de 2014, hora 13 horas e 11 minutos, processo número 026, recebido, excelentíssimo senhor Géder Silva da Silva, presidente da Câmara de Mostarda, senhor presidente, os vereadores que abaixo subscrevem, vêem essa oportunidade, solicitarem que após ser discutido em plenário, se aprovado for, seja encaminhada moção de congratulação à Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais de Mostarda, pelo primeiro encontro de práticas inclusivas na educação especial, realizado no dia 29 de maio de 2014, no auditório Matias Velho Mostardas, VS. Mostardas, 2 de julho de 2014. Assinam todos os vereadores. Câmara Municipal de Mostardas, Estado do Rio Grande do Sul, requerimento, autor, todos os vereadores, encaminhamento aos festeiros da Igreja Nossa Senhora das Graças, data 2 de julho de 2014, hora 13 horas e 11 minutos, processo 027, recebido. Excelentíssimo senhor Géder Silva da Silveira da Silva, presidente da Câmara de Mostarda, senhor presidente, os vereadores que abaixo subscrevem, vêem esta oportunidade solicitar que após ser discutida em plenário e se aprovado for, seja encaminhada moção de congratulação aos festeiros João Orencio Galvão e Rosa Helena de Lemos Galvão, pela belíssima festa realizada no dia 1 de junho de 2014, no distrito do Rincão do Cristóvão Pereira, Mostardas, 2 de junho de 2014, assino todos os vereadores. Expedientes 026 e 27 estão em discussão. Não havendo que eu discuto, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, se colocar de pé, rejeita. Expedientes 026 e 027 autoria. Todos os vereadores estão aprovados por unanimidade. Passaremos o espaço destinado às explicações pessoais. 5 minutos para cada vereador, pela ordem, vereador Dr. Luiz do PP. 5 minutos, vereador Dr. Luiz. Aqui, André. Senhor presidente, colegas vereadores, vereadoras, comunidade que nos acompanha. Eu, na verdade, venho nesse espaço primeiro dar parabéns para o vereador Júnior Pereira, que fez essa constatação dessa análise dessa audiência pública em Brasília, mas, por outro lado, fazer uma análise no segundo momento e dizer que se não tinha lá nenhum dos deputados da região que receberam votos de fora aqui, também não tinha, pelo que eu entendi, do que explanou aqui o vereador, né, D'Angelo Mota, vereador, colega, também não tinha, como ele falou aqui nessa tribuna, deputados que receberam a maioria dos votos aqui de Mostarda. Isso é justiça. É por esses motivos que nós temos que abrir novos caminhos, depositar novas esperanças, não ficar engessado, atado, apenas em um, dois ou três nomes. Sou contra. Cavalo que não ganha carreira, temos que abandoná-lo. Assim se diz na fronteira. Por isso, eu digo mais uma vez também, quem agrada dois senhores não agrada ninguém. Disse nessa tribuna, repriso mais uma vez, eu, doutor Luiz,
Estarei lá com alegria para votar no Adolfo Brito, deputado 11 do PP, por admiração. E a de fora, lá no Centro Serra, eleito por vários mandatos. Um homem que foi vereador, um homem que foi prefeito da cidade, que foi engraxate no começo da sua história. Pobre! É, pobre sim, mas pobre de verdade. Não deixa que se fale de pobre, que começa, né, por cima do chá, que eu já disse que era começar o pobre. Esse começou pobre de verdade. É fato, é verídico, é verdade. Mas talvez por isso ele tenha essa história na política, naquela região do Centro-Serra, com vários mandatos. Começou como vereador, prefeito, deputado, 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 e vai ser deputado de novo. Se Deus quiser, e o doutor Luiz estará com alegria, empurrando o voto na urna para ele, pedindo o voto para ele, olho no olho aqui nos tardes, para aqueles que eu encontrar, para aqueles que me for possível, dentro dos meus limites, dentro da minha singela contribuição, justamente por isso que falou o vereador Júnior Pereira. Porque nós temos que depositar novas esperanças. Lá não tinha, em Brasília, nenhum dos deputados. Então, nenhum daqueles também que receberam a maioria dos votos aqui da região, não estavam lá. Não estavam lá. Então, está empate o jogo. Empate até ali. Porque quem recebe mais votos não estava lá, tem uma culpa maior, vereador Júnior Pereira. O senhor que é um homem inteligente, já te convido comigo. Esses que receberam 300, 400 votos, que nunca vieram aqui, estão com menos culpa do que aqueles que receberam milhares de votos e que não estavam lá, batalhando por um interesse tão importante, como disse aqui muito bem o vereador André Soares, vereador Juliano Nazarete, que nos representaram muito bem lá em Brasília. É por isso que nós temos que abrir sempre a nossa mente, coração, para novos caminhos. Deputado Adolfo Brito, na cabeça, para mim, deputado estadual. Jerônimo, deputado federal. E Amélia, Ana Amélia, na cabeça. Doutor Luiz, assim, tem posição? Não tem leco-leco comigo. É um só. Eu não sirvo dois senhores. Seria isso? Muito obrigado. Vereador André Soares, do PT. Agradece. Júnior Pereira, do DEM. Doutor Luiz, agora o senhor me, como dizia nosso companheiro Paulo Pereira, me atirou um anzol no bucho. E eu ainda já estou até pensando, assim, aonde seria a janta, mas o doutor Luiz me... Não, doutor Luiz, o que eu tenho para te ajudar, doutor Luiz? E o senhor é sabedor disso, que eu corro. Vai explodir, eu acho que é o barulho. É o barulho aqui do parlamento. Eu cobro, doutor Luiz, independente de quem esteja lá. Eu não mudo, doutor Luiz, e o senhor é de convívio comigo. E eu até vim para conversar com o senhor e a minha comunidade, porque eu tenho minha opinião, não mudo minha opinião, a não ser que me prove ao contrário. Qual a diferença desses, Junei? Tipo Jerônimo, que não estava lá, infelizmente. Tipo o Alceu Moreira, que é um dos dois grandes deputados que representam Mostardas, sim. Conhecidos aqui, conhecem nós, vêm aqui de vez em quando. Até falo um pouco mais do Alceu. Na eleição passada não votei no Alceu, vereadora Grace. E este ano estou disposto a isso, independente, não é do meu partido, mas estou disposto a dar uma mão para o Alceu, porque é um cara que está sempre aqui. A diferença, doutor Luiz, a diferença é que esses deputados que fazem mil e poucos votos aqui em Mostardas, eles não estão na audiência pública e no outro dia o vereador Júnior, a vereadora Grace ou o vereador Junei pega o telefone e liga para eles. E aí, Jerônimo, por que que não estava lá? Alceu, por que que você não estava lá? Esse nós podemos cobrar, doutor Luiz. Esse é o nosso, tenho certeza que nós, todos nós temos um número do telefone do deputado que a gente liga, nos atende, olha quem está ligando e nos chama pelo nome e conversa com nós. Por quê? Porque conhecido nosso aqui da terra vem a Mostardas e nos representa. Quando não são, quando não fazem essa parte da representação, nós cobramos e cobramos veementemente deles e eles têm conhecimento disso. O problema, doutor Luiz, que eu venho não manifestando nessa tribuna há algum tempo atrás já, não é de agora, é deputados que não te reconhecem. Vem a Mostardas e faz 600 votos para deputado federal e nem sabe que Mostardas existe.
Isto que eu me queixo. Isso que eu me queixo com uma viagem a Brasília. Eu e um colega vereador que não está mais presente aqui neste parlamento, nós chegamos próximo da deputada Manuela, que fez em torno de 400 votos na última eleição, nós chegamos próximo dela, 600 votos. E pode mandar a gravação para ela. Ela fez 600 votos nos caras, eu e um colega vereador chegamos próximo dela só para um mínimo questionamento, até para conhecer. Quem olha na televisão se apaixona, porque anda com a bandeira no ombro, defendendo as classes mais carentes. Nós chegamos próximo dela, acho que ela achou que nós iríamos assaltar ela. Fugiu! Na reunião da bancada gaúcha, acho que o vereador André estava comigo, na vereadora Grace, eu não lembro. Na reunião da bancada gaúcha, há 2 anos atrás, nós fomos, ela estava na reunião. Eu e outro colega vereador chamamos ela para conversar sobre o assunto, eu disse para ele: olha, essa deputada, nós fomos conversar uma vez com ela, ela fugiu. Eu até agora estou até curioso, não tem uma coisa errada, ela estava com algum problema. Ela fez 600 votos no município, né, vereador Junaí? Eu me acho um compromisso de dizer para ela que existe nos Tardes, que ela pode vir se fazer presente aqui no Tardes. Aí um colega vereador de Tavares, chegamos próximo a ela, vereador Tony, para falar sobre o assunto. Ela pegou o telefone, fez que atendeu, saiu caminhando e nunca mais desapareceu. E aí eu sou obrigado a dizer para a comunidade dos Tardes que não existe. Não existe votar em bonitinho. Não existe votar na mulher que anda com a bandeira no ombro. Não existe votar num goleiro que é do meu time. Não existe isso aí. Nós temos que votar em quem a gente tem conhecimento. A gente tem que votar em quem a gente pode cobrar. Porque eu tenho certeza, doutor Luiz, o Jerônimo, que ao seu não foi na audiência pública, mas a grande parte dos caras já ligou para eles cobrando isso. E eu gostaria de saber se alguém ligou para a Manuela ou para o Darley cobrando que eles não foram na audiência pública, representando o nosso município e o nosso litoral. Ninguém foi. Nem quem fez campanha para eles aqui, vereador Jeter. Por quê? Porque eles não atendem, não têm conhecimento. E aí é o que eu me refiro, doutor Luiz. Nós temos que votar quem conhece a nossa realidade. Nós temos que eleger pessoas com responsabilidade com a nossa região, com a nossa agricultura, com a nossa sociedade e com o Mostar. Era isso, presidente. Semana que vem a gente volta. Tá? Só para concluir, presidente. Não esquecemos de quarta-feira. Nós temos eleição, nós temos votação do orçamento do Estado. É importantíssimo, importantíssimo que cada cidadão de Mostardas vá lá e contribua com o seu voto. O ano passado eu fiz parte, fui delegado, e nós conseguimos organizar R$160 mil para Mostardas, porque nós tivemos 309 votos. Então é importante, muito importante a compreensão da nossa comunidade. Era isso, presidente. Muito obrigado. Vereador Junei Nazaré, PP. Segundo, vereador. Presidente Jeder, colegas vereadores, vereadora Grace, comunidade. Eu sempre costumo dizer aqui que a gente, todos os assuntos que a gente trata, a gente não pode, né, tem que ser persistente, tem que estar com bastante frequência cobrando. Retomando, vereador Jeder, a questão da audiência, me faltou tempo, na verdade, além de eu ter passado um minuto depois no grande expediente, mas para mim falar da conclusão da reunião, né? O que ficou definido lá no final? Na verdade, foi uma proposição do proponente da audiência pública, né? Do deputado Sted e também da senadora Ana Amélia. Então, o que eles proporam e o que, que ele determinou? O deputado determinou a assessoria dele, lá da Comissão de Viação e Transporte, né? Que fizesse um ofício para o Palácio do Planalto, colocando todos os representantes lá dessa reunião, né? E solicitando uma audiência lá no Palácio do Planalto, na Casa Civil, para que nós pudéssemos, presidente Jeder, entregar todo o material da audiência. Né? Inclusive, o deputado Sted, ele ficou de fazer uma... Como a audiência foi toda gravada e foi transmitida ao vivo também pela TV Câmara, né? Foi toda a audiência transmitida pela TV Câmara, ficou gravado, né? Então, ele determinou que foi feita também uma degravação dessa audiência, e que nós pudéssemos entregar agora numa audiência, e ele está providenciando isso e vai nos informar assim que ele conseguir. Então, para que a gente possa entregar todo esse material lá no, na Casa Civil, no Palácio do Planalto, e que
a Casa Civil também providencie, ele vai colocar isso no pedido dele, que os ministros que tenham relação com essa, com esse projeto, com essa obra, ou seja, Ministério dos Transportes, Ministério do Planejamento, também estejam presentes nessa audiência para que a gente possa entregar então todo esse material dessa audiência e diretamente o presidente Jeder lá para a Casa Civil. Então só queria fazer esse registro nesse espaço então, que esse é o próximo passo, né, que vai ser dado então com relação a esse assunto, com relação a essa questão aí da travessia a seco. Então quero nesse último espaço desejar uma boa noite a todos e uma boa semana a todos. Vereador Antônio Araújo, PMDB. Segundos, vereador Antônio. Senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Grace, plateia que nos assiste e todo o pessoal que nos acompanha, comunidade acompanha pela internet. Senhor presidente, também relatar como o vereador Júnior comentou, estivemos representando a casa, na audiência lá, na Assembleia, sobre o passe livre. E vereador Jonei, aquilo eu lhe digo que foi um desrespeito com todos os estudantes, todas as autoridades que estavam lá. Teve gente que viajou a noite toda para estar lá e não teve ninguém do estado, ninguém da Metroplan. E aí, parabenizar também o presidente da comissão, o deputado Marcelo Moraes, do PTV, partido do presidente vereador Jeder, né, que estava lá. Então, é uma vergonha, que nem diz o vereador Júnior, para os estudantes da região metropolitana, eles chegaram a conseguir até 90%. E o pessoal do interior, que necessita mais, são muito mais inscritos, a viagem mais longa, necessita mais gasto, né, doutor Luiz? Eles oferecendo 30, 35, 40%. Isso é uma vergonha. Também, colegas vereadores, comunidade, falar que eu estive também ali visitando a Secretaria de Saúde, visitando a obra, aquela obra que estava devagar, quase parando, né? Aí entrava uma turma, saía outra, que a firma contratava, e aí tem uma equipe agora que eu creio que agora eles vão finalizar, vai até o final, uma equipe boa, estão fazendo um serviço bom de primeira qualidade. Então, também estive falando com a secretária, o pessoal que trabalha ali, sobre os medicamentos que estão em falta ali, né? Conversei, uma preocupação dos vereadores aqui, da comunidade, e ela me dando uma notícia boa, que os remédios já estão em licitação, já creio que no máximo de 15 a 20 dias já estarão todos ali no posto. Então, uma notícia boa para nós todos. E o vereador doutor Luiz até, acho que ligou para lá, elas lhe passaram a informação, né, doutor? Então, só para deixar registrado aqui, também parabenizar a equipe da Secretaria de Obras, Secretaria de juntamente com a Agricultura, que terminaram ali, estão terminando a parada ali na prefeitura, o pessoal que vai pegar o ônibus ali, e antes ficava no sol, na chuva, hoje está um abrigo ali, um abrigo para o pessoal que espera ali. Então, parabenizar também as estradas e sinais que estão sendo patrulhados. Sabemos que tivemos essa chuva no final de semana, não tivemos nenhum problema grave. Então, está de parabéns. Eu quero desejar, então, uma boa noite e uma boa semana a todos. Obrigado. Vereadora Grace Lopes, PMDB. Vereador Grace Lopes agradece. Vereador Danjo Mota, do PDT. Signos, vereador Danjo. Senhor presidente, eu gostaria nesse espaço de explicações pessoais, então,
Avisar toda a comunidade de Mostardes, então, que a campanha que nós tínhamos esse sábado aqui na nossa praça, na Secretaria da Saúde, do câncer bucal, foi transferida devido ao tempo, vai ser marcada, a secretária estará novamente divulgando. Mas eu vou aproveitar o espaço que os vereadores trouxeram aqui, esse assunto hoje, doutor Luiz, que é de extrema importância para nós, para toda a sociedade de Mostardas, que é referente, vereador Junei, ao passe livre. É uma brincadeira, não vou dizer nem vergonha, que o governo do estado com a Metoplan está fazendo com nossos alunos que moram dentro do nosso município e dentro do nosso estado. Alunos esses que se esforçaram, foram até o Poder Executivo fazer o seu cadastro, fazer a sua inscrição, fazer o seu pedido. E hoje nós tivemos o conhecimento, né, nos passou na reunião que nós tivemos, vereador Tony, na prefeitura, chefe de gabinete nos passando, que foi passado, está no site da Metoplan, um valor em torno de R$ 1.900, estimado mais, né, estipulado, 1.900 e tem alguma coisa a mais. Está no site da Metoplan. A Metoplan não repassou esse dinheiro aos municípios e pediu mais uma série de documentos a todos os estudantes para levarem até a prefeitura para liberar esse dinheiro. Isso é uma piada, isso não existe, isso é pouca vergonha. Pedindo que esses estudantes levem, doutor Luiz, os três últimos comprovantes de renda. Na inscrição pediram o último, agora querem três últimos comprovantes desses alunos. Mas querem que esses alunos comprovem o último dia de aula que terão dentro desse semestre. Até que todos os alunos levem isso até a prefeitura, nós temos em torno de 38 alunos cadastrados no passe livre dentro do nosso município. Infelizmente, o que eu tenho que dizer à nossa comunidade e a esses alunos, que eu acho praticamente impossível dentro desse semestre esses alunos receberem alguma coisa. E aí, se nós pegarmos este valor de R$ 1.900 e dividir pelos 38 alunos, isso é uma piada. Vai dar em torno de 5 a 10 reais para cada aluno, isso não existe. E eu venho à vontade hoje nessa tribuna falar, e digo isso que meu partido fez parte do governo estadual, não está hoje, mas fez parte, é responsável sim, mas isso nós não podemos admitir. Eu creio que essa casa vai se manifestar, os nossos deputados se manifestarão, né? Embora alguns dos nossos deputados votaram a favor do veto do governador, mas isso é um problema que nós vamos conversar sobre isso ainda, mas o que nós não podemos admitir é que esses alunos, que essas pessoas sejam feitas de bobo. Infelizmente, dentro do nosso estado do Rio Grande do Sul, os alunos que estão procurando um maior conhecimento, que vão atrás de uma faculdade, um curso técnico, de um nível superior, foram enganados, talvez por uma farsa política eleitoreira, não sei. Mas, infelizmente, é isso, vereador Júnior. Você colocou com muita propriedade o vereador Tony, que representaram essa casa nessa audiência pública. E o que eu tenho para dizer, que eu vejo alguns alunos hoje aqui na sessão desta casa, e alguns que estão nos ouvindo pelo site da Câmara nesta noite, é dizer que, infelizmente, talvez nesse semestre que se estende agora até junho, começo de julho, os alunos não receberão nada, aqueles alunos estão registrados no passe livre. E como eu falei, que não veio ainda para o município dizendo que este valor vai ser dividido pelos 38, nós sabemos que hoje dentro do nosso município nós temos alunos que vão uma vez por semana, nós temos alunos que vão duas, três vezes por semana, nós temos alunos que vão cinco vezes por semana, então nós podemos imaginar se esse valor será dividido por esses alunos, dará em torno menos até de R$ 5 por aluno. Então nós vamos estar acompanhando, vereador Gerto, esse deslinde deste assunto para a nossa comunidade escolar do nosso município, que é mais interessada nesse momento. Então, desejar uma boa semana a todos, né, a todos os ouvintes que estão nos ouvindo. Dizer também que o nosso cenário político estadual, nós tivemos conhecimento que hoje o último partido que estava indefinido ainda em quem apoiar, né, que era o PSD, está apoiando a chapa do PMDB, então, hoje, e já está nas notícias, então nós teremos novidades agora
o PSD, melhor, obrigado, vereador Gério, já concluo em 30 segundos, nós teremos, então, com as convenções agora no mês de julho, o conhecimento pleno de todos os nossos candidatos, tanto a deputado, senador, governador e a presidente da República. Então, uma boa noite a todos, serei isso, senhor presidente, muito obrigado. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores à próxima reunião ordinária, dia 9 de junho de 2014. Segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal de Mostardas. Uma boa noite a todos, fiquem todos com Deus. Eu aqui, eu falo, eu sou muito, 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 eu